Aqui, já chegamos aqui no local de pesca. Aí o Samuel ele tá arrumando ali os anzóis. Bom pessoal, essa aqui é a fruta que a gente vai pescar o aracu. Que é dessa palmeira aqui, ó. Que é tipo como se fosse uma pupunha, ó. Dá uns cachos lá em cima. E aí essa fruta cai na água e os peixes comem, né? E é dessa fruta que a gente vai fazer a isca. Aí aqui eu tenho agapunga, que é uma fruta dessa amarrada no caniço, né? Que você vai fazer o movimento de como se a fruta estivesse caindo. Que é para chamar o peixe. Ó, caiu uma fruta, eu tava batendo e caiu uma fruta aqui. Aí tá preparando, depois eu vou mostrar aqui como é que a gente vai pegar o peixe.